Mama. Das ist Spaß. Hilft. Wir sind die Mützenbergs, die drei Mützenbergs. Ja. Martin, Romeo, Paolo. Genau. Ja. Wir gehen jetzt aufs Faulhorn. Ja. Genau. Richtig. Wie lange müssen wir noch laufen? Noch 3,5 Stunden. Nein. Müssen wir es aushalten? Also links ist der Eiger. Dann in der Mitte der Mönch und rechts die Jungfrau. Oh ja, was schön. Claro, minha neta. Mas olha, ficava o máximo triste. E fica aí, pois. Vem pra cá. Sim. Fica mais no mercado. Já faz a avaliação do que era lá. Deve ser. Aí dá. Eu estou tremendo de frio, nem me lembro. Esse lago aí nós passamos 50 vezes ali. Onde? Aquele lago ali. Não, não é esse. Não é esse? Ah, é esse, sim. Mas como é que nós subimos lá? Não, nós viemos ali naquela ponta, naquele gelinho, daí passamos. Para lá? É. Ali né, daí tem o bar, né? Onde é que tem o bar? Atrás, embaixo. Estou tremendo. Está de frio? Ah, vou botar essa bandeira aí. Mas tu vai botar nós no jornal? Sim, não interessa. Vou botar.